ser humano. Não é simplesmente como nascemos, sobre algum dom ou talento especial. É sempre sobre gente. Não apenas sobre o cargo que ocupamos ou sobre o tal chegar lá. Por isso, nos desafiamos a humanizar a relação entre marcas e pessoas, transformando pessoas em seres humanos extraordinários. Há 19 anos, essa é nossa crença, nosso propósito, nosso legado. Crescimento, uma empresa feita por gente, da gente, pra gente. Meu nome é Verônica Aren, sou uma das sócias diretoras da Crescimento e hoje estou aqui para falar sobre o líder do futuro, visões, estratégias e práticas para uma nova era. A Crescimento vem atuando no mercado de desenvolvimento de lideranças desde 2003 e muito do que falávamos e ensinávamos lá no passado já não é mais a mesma forma que entendemos a liderança do presente e muito menos a liderança do futuro. Para que você possa conhecer um pouco mais da Crescimento, e 2005 foi onde desenvolvemos o programa Líder do Futuro Executivo e também Fundamentos, né? Onde a gente tem a oportunidade de receber lideranças de diversas organizações para fazer discussões atuais sobre competências dessa liderança. Em 2008, fomos indicados aí ao Top of Mind dentro da área de treinamento e desenvolvimento. Em 2011, tivemos aí a inauguração do nosso centro de treinamento. A partir disso, em 2016, criamos também uma das nossas unidades de gestão de cultura organizacional e coaching e mentoring. E em 2020, tivemos essa oportunidade de fazer parte hoje de um grupo global chamado Cegos, uma das maiores empresas de treinamento e desenvolvimento do mundo inteiro, o que permitiu que a gente pudesse levar um programa aqui do Brasil, lá para a Europa, em 2021. E aí sim, é onde recebemos pela primeira vez o prêmio Top of Mind como sendo a maior referência na área de treinamento e desenvolvimento no Brasil. Depois disso, adquirimos também uma empresa, a Posiciona, relacionada mais à formação de vendas, o que hoje também impulsiona para que a gente possa ter um trabalho de desenvolvimento de líderes comerciais do futuro. Nós passamos por várias transformações, mas o mesmo a gente vem observando no mercado. Então, desde a Revolução Industrial, muitas mudanças vêm acontecendo. E esse ritmo ele está cada vez mais acelerado. A Singularity University nos diz que a mudança que a gente vem vivenciando, experimentando hoje, ainda é a mais lenta que iremos vivenciar no futuro. E o quanto que essas mudanças, sim, acabam impactando as questões relacionadas à gestão de pessoas e ao desenvolvimento da liderança. Para que a gente possa, então, né, destacar algumas questões do cenário atual que nós estamos vivenciando em relação à gestão de pessoas, o primeiro deles, eu diria que está vinculado aos novos formatos de trabalho. Profissionais buscando um trabalho mais flexível, talvez até a carreira de trabalho mais flexível. O quanto isso foi impulsionado pelos últimos anos, onde a gente sim impulsionou, alavancou a questão também do trabalho remoto. Um outro ponto que vem surgindo muito são as pessoas buscando encontrar mais sentido, mais propósito, mais significado no seu trabalho. E quando isso não é encontrado, às vezes sim, acabam se desligando de uma organização para buscar isso em outro lugar. Pessoas buscando um maior equilíbrio entre a vida pessoal, entre a vida profissional. E isso acaba refletindo sim o que a gente tem proporcionado como organização para esses profissionais. Um outro ponto muito relevante é a recuperação econômica que a gente vem sentindo após um período de pandemia e que isso também acaba acelerando aí a busca por talentos. Então, o quanto que nós temos encontrado talentos no mercado e o quanto que olhar para a retenção desses talentos
tem sido um tópico fundamental dentro das empresas. E um último ponto muito forte do cenário atual são novos aspectos que vêm sendo demandados dentro das práticas organizacionais. Então, empresas que olham mais ativamente para questões relacionadas à diversidade e inclusão, questões relacionadas à sustentabilidade, à saúde organizacional, à agilidade que vem sim sendo demandada por todas as empresas, e essa questão da aprendizagem contínua e também autodirigida. Então, esse novo cenário que nós estamos vivenciando hoje e provavelmente ainda será impulsionado no futuro, nos convida a repensar quais são as principais competências da liderança para que ela consiga lidar com as questões dessa nova era. E nós da Crescimento, acompanhado com todo o trabalho que a gente vem fazendo nas empresas, as pesquisas que a gente vem trazendo também, acabamos identificando 5 principais pilares de competências da liderança. E são eles a autoliderança, então essa capacidade de primeiro olharmos para nós mesmos antes de passarmos a olhar para a liderança de outras pessoas. A questão, né, de estarmos abertos à agilidade também, de criarmos um ambiente que tenha uma maior segurança psicológica, olharmos para o desenvolvimento de pessoas e tudo isso também com suporte aí de uma maior cooperação dentro de áreas, entre áreas e também entre empresas e organizações. Então, para cada uma dessas competências, eu vou trazer um aspecto aqui de um seja um destaque para que você possa também conhecer um pouco mais. Começando com a questão da autoliderança. Então, a gente vem percebendo o quanto que questões relacionadas à saúde mental, questões relacionadas à ansiedade, ao burnout, ao estresse, estão sim presentes dentro das organizações. E antes de pudermos dar um suporte para o nosso time enquanto líderes, nós também precisamos olhar como que a gente tem cuidado da nossa própria saúde. As demandas são crescentes, mas como que eu consigo continuar alavancando os meus resultados e as minhas entregas, mas ao mesmo tempo, talvez, com menos esforço e maior autocuidado. Então, dentro da autoliderança, nós entendemos muito da importância desse líder aprender a administrar melhor a sua energia. E quando falamos dessa energia, estamos falando aqui de termos mais disposição para fazer o que fazemos. E aí existem diferentes dimensões que podem sim ampliar essa energia de disposição que nós temos. Primeira delas, falamos que é a dimensão física, é da onde eu adquiro uma maior quantidade de energia, então envolve aspectos relacionados à qualidade do meu sono, aos meus hábitos alimentares, à minha prática de atividade física. Nós sabemos que quando a gente olha para esses aspectos, são lugares sim que acabam nos deixando com mais energia para fazermos as entregas do dia a dia. Somado a isso, a segunda dimensão está relacionada a questões emocionais, que envolve a qualidade dessa energia. Então, sim, como eu tenho gerenciado as minhas emoções no dia a dia? E aqui não existem emoções positivas ou negativas, mas sim olharmos para todas as emoções como grandes mensageiras. Então, se eu tenho vivenciado emoções como frustração, raiva, tristeza, que mensagens eu estou recebendo? O que não está bem ou não está equilibrado em minha vida ou nas minhas relações e que eu devo, assim, investigar e olhar um pouco mais? Por terceiro ponto aqui, nós temos as questões da dimensão mental. Então, envolve minha habilidade de ter foco, de ser criativo, de planejar. E aqui tem muito a ver com qual é o estímulo mental que eu tenho buscado para o meu dia a dia. Quando foi a última vez que eu li um livro, que eu fiz parte de um curso? Quando foi a última vez que eu busquei criar algo novo, trazer inovação para a minha área? E quando a gente trabalha de forma favorável essa dimensão mental, a gente também amplia a nossa disposição e o nosso engajamento. E por último,
a dimensão espiritual. Espiritualidade aqui não tem a ver com religião, mas sim com encontrar sentido para mim no que eu faço, tem a ver com o meu propósito, tem a ver com alinhamento dos meus valores. Quanto mais eu identifico no meu dia a dia um significado no que eu faço, o propósito da minha liderança, e eu alinho o que realmente são valores fundamentais para mim, eu também terei uma maior disposição para realizar as minhas tarefas diárias. Então, tudo começa com essa habilidade da liderança de olhar para si e como vem trabalhando essas quatro dimensões de energia na sua vida. Uma vez que eu olho para mim e eu tenho esse autocuidado, aí nós vamos para o segundo pilar, que tem a ver com o desenvolvimento de pessoas. Então, sim, esse papel da liderança, ele vem cada vez mais sendo ampliado nos últimos anos. Então, a gente diz muito que lá no passado nós tínhamos uma mentalidade da liderança voltada muito mais para a gestão, e isso é fundamental, e está mais relacionado ao controle de ações, está mais relacionado aos processos, aos indicadores, ao acompanhamento de KPIs, por exemplo. Só que somado a isso, nós fomos convidados a olhar também para os aspectos de liderança, que está mais relacionado ao outro. Então, o quanto eu também tenho um cuidado ao dar um direcionamento para os meus liderados, a buscar estar mais próximo dessas pessoas e também poder identificar talentos e fazer uma excelência ali na gestão desses talentos. Agora, se olharmos para essa nova era e as demandas que vêm surgindo, nós estamos sendo convidados a assumir um terceiro papel, que nós dizemos que é uma mentalidade mais de mentor, de desenvolvimento de pessoas, do empoderamento dessas pessoas e, principalmente, de ter também conversas de carreira. Então, para quem está à frente de um grupo de pessoas, seja desenvolver essas pessoas, nós teremos que sim olhar para essas diferentes mentalidades e o quanto a gente vem usando, né, atuando em cada uma delas no nosso dia a dia. Isso nos leva também a uma próxima competência que tem a ver com o pilar da segurança psicológica. Então, cada vez mais, a neurociência vem nos trazendo dados e informações que nos dão um suporte quando falamos de liderança. Hoje, já sabemos de pesquisas, pessoas que não estão se sentindo confortáveis no ambiente onde estão, que estão num ambiente tóxico, por exemplo, vão sim ter uma liberação maior de cortisol, um hormônio diretamente relacionado ao estresse e que por um pouco período de tempo ele vai nos ajudar porque faz com que a gente esteja mais atento, mais alerta. Mas quando a gente tem, né, esse hormônio presente no nosso organismo por muito tempo, isso acaba diminuindo a capacidade de entrega. Então a liderança ela deve aprender a construir um ambiente que seja seguro psicologicamente para que aí o seu liderado também consiga ter as melhores entregas. E aí eu apresento para vocês quatro pilares fundamentais à segurança psicológica. O primeiro deles está relacionado à inclusão. Então, quanto que o meu time se sente seguro o suficiente e que ele está pertencendo no lugar onde ele está. Esse é o momento onde a pessoa precisa sentir que ela pode ser ela mesma, ela pode trazer, né, as suas ideias, as suas observações e que ela será ouvida a partir desse lugar. Somado a isso, um ambiente onde há segurança psicológica na equipe também é um ambiente de muita abertura. Então é o lugar onde conversas difíceis podem acontecer. E são essas conversas, às vezes difíceis, assuntos sensíveis, que permitem que a gente vá mais adiante. O quanto que o erro é permitido nesse lugar e ele é transformado em oportunidades de gerar mais aprendizado para todos, a partir, por exemplo, de trocas de feedbacks abertos e sinceros. Terceiro pilar tem a ver com interdependência. Então, num lugar onde há segurança psicológica,
eu sei que eu posso pedir ajuda quando eu preciso, da mesma forma que eu me coloco disponível para ajudar o outro. Isso envolve também estarmos mais vulneráveis. Ou seja, eu disser ali, eu poder dizer para um grupo aonde eu preciso de ajuda, aonde eu não sei fazer, e para isso, né, eu não me sentir mais fraco ou me sentir incompetente nesse lugar. Mas sim entender que fazemos parte de um grupo e é esse grupo que pode se ajudar. Então aqui eu vou ter uma maior segurança também para poder contribuir com os demais que estão à minha volta. E isso nos leva ao quarto pilar da autonomia. Então sim, o quanto também eu me sinto empoderada para assumir algumas atividades, de poder criar, inovar e principalmente questionar as coisas como elas estão sendo feitas hoje. Se há segurança psicológica, as pessoas irão questionar mais. E isso permitirá que a gente traga, sim, o novo para a nossa área, nossa organização. Quando não há essa segurança psicológica presente, provavelmente iremos questionar menos o que está sendo feito. E aí, a partir disso, talvez a gente não consiga gerar novos resultados e gerar as transformações que precisamos dentro da organização. Então, nós, na liderança, precisamos entender que para sair de um lugar de medo, de apatia, de ansiedade, de insegurança, que não farão com que o outro tenha um alto desempenho, nós temos um papel, sim, para criar esse clima, esse ambiente onde haja essa maior segurança psicológica dentro da equipe. A base disso também nos leva ao quarto pilar, que é o da cooperação. Para que a gente sim possa verdadeiramente cooperar, um dos pontos de alerta para a liderança é olharmos para uma liderança mais inclusiva. E esse mapa da liderança inclusiva nos mostra diversos aspectos que esse líder precisa estar atento. Quanto reconhecemos que temos vieses inconscientes, temos pré-conceitos em relação a pessoas, e que enquanto a gente não identificar isso, podemos acabar sempre trazendo pessoas muito parecidas com a gente para dentro do nosso grupo. Construção de um mindset, sim, que seja potencializador em relação à diversidade. Então, entendermos que a diversidade traz muitos ganhos no resultado de uma organização. Desenvolver, então, todas as competências que dão suporte para isso, destacando aqui alguns aspectos fundamentais, de escutar mais ativamente, de termos mais empatia, de ampliar a nossa inteligência cultural, então sabermos, né, e conhecermos diferentes culturas, colaborar, estarmos mais comprometidos e a coragem, principalmente, para mudar o status quo dentro da empresa quando trazemos esse tema. Muitas vezes, né, nós ainda vemos pouca diversidade, principalmente nas posições de liderança. As empresas vêm investindo, trazendo essas pessoas para dentro da empresa, mas se eu também não tiver um comportamento inclusivo, talvez eu não favoreça a construção da carreira e termos, sim, então, essa diversidade também na liderança. Por último, é preciso que haja um plano de ação estruturado, é preciso que hajam indicadores para que a gente possa, sim, acompanhar esse processo. Eu digo, né, que o que não é medido, às vezes, não é gerenciável. Então, se queremos ser sérios sobre esse tema, nós também precisamos trazer esses indicadores para a pauta. E aí, o último aqui tem a ver, sim, com a agilidade. Cada vez mais, o mercado vem pedindo que as organizações se tornem mais ágeis. E isso é um movimento que não terá volta. Para que a gente tenha agilidade, é muito importante, então, que a liderança aprenda também a desenvolver seu time para que esse time esteja mais empoderado. Nós seremos ágeis se quem está na ponta da execução das tarefas tenha mais espaço para executar e para tomar decisões. E aí eu trago um modelo aqui de como nós podemos construir um caminho para empoderar mais o nosso time. Para isso, é importante que a liderança olhe dois fatores. Primeiro, o risco para o negócio. Claro que se há uma atividade que tem um alto risco para o negócio,
eu, como líder, preciso estar mais presente na execução. Se tem um baixo risco para o negócio, aí sim há um espaço maior de delegação. Da mesma forma, a competência do meu liderado. Se há uma baixa competência, eu estarei mais presente na execução. Mas se já existe uma competência desenvolvida, eu posso delegar mais essa pessoa. Então, isso nos convida a ter 5 atitudes diferentes na liderança. O primeiro é eu ser um executor, sim. É o momento onde eu terei que fazer, porque há um alto risco, uma baixa competência, mas que eu possa ser um executor que faz e já vai mostrando o caminho para alguém de como aquilo pode ser feito. Um segundo passo é fazermos juntos, então nós somos parceiros aqui na execução da tarefa. E no terceiro é eu poder mostrar o caminho, mas já sair da execução. Então eu vou estar ali no papel mais de mentoria, eu dou alguns direcionamentos, mas eu permito que o outro execute essa tarefa. Até que seja possível eu entrar num lugar de coaching, onde eu já não dou soluções, eu não mostro o caminho, mas eu faço as perguntas para que a própria pessoa identifique as melhores soluções. E a partir disso, essa pessoa também entre na execução. Até que, por último, a gente possa empoderar, sim, aquele nosso liderado, deixando-o fazer completamente. Ele vê o caminho, ele vê a solução e ele também executa. Então vejam que olhar para um ciclo de empoderamento poderá sim fazer uma grande diferença para que a gente se torne cada vez mais ágil dentro das organizações. E para fechar, esses 5 pilares de competência ainda vão ter um fundamento muito importante quando pensamos na nova era que estamos vivenciando, que é olharmos, né, para equipes híbridas. Então, eu também preciso mudar o meu modelo mental em relação a isso, entendendo que cada vez mais teremos esse novo formato de trabalho. E aí, como que eu pego todas essas competências desenvolvidas e construo elas junto com uma equipe híbrida, sabendo que alguns estarão presenciais, outros não, ou às vezes um time inteiro que estará também trabalhando, atuando à distância. Então, nós temos que pegar as mesmas competências da liderança, mas sim fazer uma mudança na nossa forma de pensar e de olhar os modelos de trabalho para que a gente possa trazer isso, sim, para esses novos formatos que a gente tem visto de liderança. Então, para que a gente feche e olhe para tudo isso, eu vejo que estamos vivenciando um momento de um grande convite de transformação dentro das organizações. Mas como Richard Barrett traz aqui para a gente, a transformação organizacional vai começar, sim, com a transformação pessoal da liderança. Não são as organizações que vão se transformar, né, de uma forma sozinha, mas sim as pessoas, principalmente as que estão em posição de liderança, que estão dentro dessas organizações. Então, esse é um grande convite para todos nós que atuamos nesse mercado, que olhamos para o desenvolvimento de lideranças, sim, repensarmos os novos modelos e o que isso nos diz sobre as novas competências aí sendo exigidas dessa liderança. Espero que você tenha aproveitado o conteúdo, deixo aqui o meu contato, será um prazer também compartilhar mais conhecimentos, mais experiências. Apenas me encontre lá nas redes sociais, e sim, a gente pode trocar mais muitas mensagens em relação a esse tema. Obrigada!